pronto pra um mergulho, BD? Uhul! Fazer isso? E aí, como vamos subir? Ok. Onde agora? Quase lá! Valeu, bebê! Vamos lá pra cima! É a sua vez de relatar as baixas. É o Jedi! Captando outra nave no sensor. Eles têm mais poder de fogo que pensávamos. Como está a fuselagem? Bem danificada. Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses... Hã? E não é que isso funcionou? Beleza, é acelerador. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, bebê. Vai agora ou nós não.
Melhor. Anda, com pressa. Isso é muito laser. Opa! Vamos andando. Quem é você? Alguém que trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. Temos que eliminá-los. Vindo pra cá. Dá pra fazer alguma coisa? Peraí! Se segura, bebê! É, tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo. Você destruiu um andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Tô procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Quem você está procurando? Um chefe Wookiee chamado Tarful. É impossível encontrar o Tarful. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo. Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wookiee, atacando o Império a partir da Terra das Sombras. Série, Chris, esse é o Sol. Fala aí. O que você quer com o Tarful? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wookiee. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarful. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve pra apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai! Que bom que estão bem. Tá, bom te ver também.
Esse lugar é horrível. Seu plano funcionou. E agora você quer seguir o Sol? O que acha do plano do Sol? É uma causa perdida. A liberdade dos Wookies não deve ser sua única meta. Ele parece confiável. Pode ser que sim. Mas tem mais coisa acontecendo do que sabemos. E não esquece que o Império joga sujo. Toma cuidado naquela refinaria, garoto. Obrigado. Vou lembrar disso. Ela deve gostar da Terra. Eu vou extinguir a vida. Movimento lógico. Probabilidade de óbito. De nada. Quem quer enfrentar o Império? Vamos ajudar esses Wookies a voltarem para a luta. Bom trabalho, Jedi. O Sol está esperando lá. Acho que está trancada. Solta lá na frente. Estamos perto.